pessoal, beleza com vocês? Tudo bem? Alexandre Rosa por aqui de volta. Hoje aqui a gente está no Magic Kingdom, pessoal. A gente vai fazer mais um passeio aqui super legal com vocês. Vou estar registrando aqui tudo na íntegra, mostrando um pouquinho desse parque aqui, beleza? A gente acabou de chegar agora de manhã. O parque abre às 9 horas da manhã. E a gente tá... acabou de chegar. Legal aqui, pessoal, que você pode escolher o transporte que você quer ir. Se você quer ir de trem, no monorail, ou você quer ir de barco. A gente vai de barco porque, como tá muito cedo ainda, a gente vai aproveitar mais o passeio. Já tá dando fila ali, pessoal, ó. Vai no trenzinho e a gente vai no barco. Aproveitar esse dia bem legal aqui, dia ensolarado. E lembrando, pessoal, você que é novo e está acompanhando esse vídeo, não deixa de se inscrever no nosso canal, ajuda bastante. E principalmente deixar o like no vídeo, para a gente saber que você está gostando aí dos nossos registros, tá certo? É um passeio aqui em Orlando, aqui nos Estados Unidos, registrando aqui tudo para vocês. Então vamos embora continuar. Legal, pessoal, você chega aqui no parque, tem os mapas, os guias para você não se perder aqui, quase em todos os idiomas, ó, português, espanhol, japonês, alemão. Olha que legal, Japão, tem Libra, tem, que da hora, né? Já peguei o meu aqui, ó. Face coverings must fully cover your nose and mouth, and be worn at all times, except when actively eating or drinking while stationary. Guests that do not comply will be asked to leave. Wash your hands often and thoroughly. Cover your mouth and nose when coughing and sneezing, and maintain physical distancing. Thank you for your cooperation. Olha que legal, pessoal, é muito, muito emocionante estar aqui pela segunda vez já, graças a Deus, agradeço muito a Deus pela oportunidade de estar aqui. É simplesmente fantástico esse lugar, muito lindo mesmo. Infelizmente, devido à pandemia, está bem diferente de quando eu vim, né? Ninguém tá podendo usar máscara, ó, todo mundo usando máscara, melhor dizendo.
equilíbrio. E a gente vai entrar lá no castelo agora. Vamos entrar no castelo. Um dos lugares mais visitados aqui dos Estados Unidos. Olha que legal, pessoal. Entrando no castelo. Legal, ó. Carrossel aqui na frente, bem gigante. Pessoal, aqui na Disney, esse é um show em 3D. A gente tá usando os óculos, creio que não dá pra vocês verem, mas é muito legal. I wanna see, her dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. When's it my turn? Thank you. Bienvenidos. Para su seguridad, permanezca sentado. Ah,
Yeah.
Sofia tá voando no mundo. Olha aqui, ó. All right, you junior space rangers, listen up. Green squadron will retrieve the power cells, while the rest of you concentrate on those rollers. Rendezvous at Planet Z. I will be here squadron. É fila, pessoal. Uma fila atrás da outra. Não acaba mais não. Você que vai vir na Disney tem que ter paciência, né? Tem fila atrás de fila. Ah, é você que tá rolando, né? Thank you.
Eu vi 1.100, não deixa de tirar. Remember, to infinity and beyond. The East Wind traded places with West Wind. Maybe for you. If you ask me, you'll never reach that dream. Thank you.
lá tirar a foto. Tirar a foto. Boa. Não pode deixar. Não vai foto. Olha lá, seu filho, legal, olha lá. Galera, na Disney, hein? Olha que show! Direto da Disney pra vocês, galera. São mais exclusivos, hein? Coisa mais linda. Tem que arrepiar, galera, olha. Olha lá, minha filha, não. Ele não machuca, não. Passou aqui no bar, aqui no Magic Kingdom, aqui em Orlando, nos Estados Unidos.
Espero ter passado para vocês aí que estão assistindo a emoção de estar aqui, num lugar simplesmente fantástico. É o sonho de todo mundo estar aqui nesse local, um dos lugares mais visitados do mundo. E a gente fez aí esse vídeo para vocês aí. Então, desde já, peço a vocês se inscrevam no nosso canal aí, curta aí todos os nossos vídeos, principalmente ative o sininho para você estar recebendo novas notificações aí de novos vídeos. E fica aí com essa imagem linda aqui do Castelo do Magic Kingdom. Okay.